Não há muralhas que ficarão de pé diante de mim. Um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que mana lá na cruz, ao lado de Jesus. Haverá um milagre dentro de mim, vem descendo o rio pra me dar a vida. Esse rio que mana lá na cruz, ao lado de Jesus. Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou minha sorte. Sou um milagre, estou aqui. Sou um milagre, estou. Glória a Deus, aleluia. Sou um milagre, estou aqui. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus, parabéns. Deus te abençoe. Parabéns. Deus abençoe. Uhul. Glória a Deus. Aleluia. Tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus, que me ergues pra vencer. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz, me chamando pra viver uma história de poder. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, me chama para fora, ressuscita-me. Os pais, aleluia! Libertação, em nome de Jesus, Pai. Aleluia! Mas ele me disse, minha graça é suficiente a você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Aleluia. Glória a Deus. Encontre descanso em Deus. Venham a mim, todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Glória a Deus. Deus restaura. Como é feliz aquele que se interesse pelo pobre. O Senhor o sustentará em seu leito de enfermidade e da doença o restaurará. Salmos 41, versículo 3. A doença não é para sempre. Ele enxugará de seus olhos toda a lágrima. Aleluia. Não haverá mais morte, não haverá mais tristeza, e nem choro, e nem dor, pois a antiga ordem já se passou. Apocalipse 21, 4. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Jesus. Ela mude as coisas de lugar. Aleluia. Vem Jesus, muda mesmo, Senhor. Aleluia, em nome de Jesus, aleluia.
Aleluia. Santo é seu nome, Jesus. Aleluia. Tu és maravilhoso, Pai. Glória a Jesus. Digno, Senhor Deus, de honra e glória. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Tens liberdade aqui, Espírito de Deus, Espírito de Deus. Tens liberdade aqui, Espírito Santo, Espírito Santo. Eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Mude as coisas de lugar, eu sou tua casa, tua morada, eu sou teu lar. Mude as coisas de teu perdão é completo, não é completo. O teu perdão é completo, ele sara minha alma. Ele sara minha alma. Eu sou tua casa. Deus, o mundo jaz no maligno, Pai, mas o Senhor é conosco. Senhor. Aleluia. Nós cremos, Senhor. O Senhor há de restituir vidas, Pai. O Senhor há de destruir todo o mal, meu Deus. Que tudo venha cair por terra, Senhor. Todos que aqui se encontram, Pai, tantos que estão lá fora, Pai, quanto nós que estamos aqui, Deus, precisamos de Ti em nossa vida, Senhor. Ser conosco, Senhor, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, Deus. Nós cremos, Pai, que o Senhor há de fazer a restituição, Pai. Aleluia. Esse leito, Pai, vai estar vazio, porque o Senhor é o Deus da cura, Pai. Em nome de Jesus. O Senhor é doutor dos doutores, Pai. Aleluia. Nós cremos, Senhor, que o Senhor há de restituir, Pai. Coloca, Senhor Jesus, as mãos dos médicos, Pai, dos enfermeiros, Pai, dando direção, dando discernimento. Em ti, sim, Senhor, confio em ti. Declare ao Senhor, creio que tu és a cura, creio que és tudo para mim. Creio que tu és a vida, creio que não há outro igual a ti. Jesus, eu preciso de ti. Nada é impossível para o Senhor, aleluia. Ele ainda tem a solução. Ele vai além da medicina. Ele vai além da medicina. Oh, a sua mão. Quando já se perde a vida, Ele ainda tem a solução. Ele vai além da medicina. Ele vai além da medicina. Sim, Deus, a sua mão. Jesus disse que não ia visitar Lázaro Quando ainda. já se perde a vida, Jesus esperou Ele alguns ainda dias. tem a solução. Jesus, Jesus. Mas o poder de Deus era na vida de Jesus. Jesus manda remover a pedra Jesus, e chama Lázaro para fora. aleluia, Lázaro sai andando em meio às faixas. aleluia, Jesus está aqui nessa noite e manda dizer para você, querido: eu sou a cura. glória a Em Deus, mim, aleluia, da água da fonte da vida. Aleluia. Jesus é a água da fonte da vida. glória a Receba Jesus, cura. aleluia, Receba a libertação em nome de Jesus. aleluia, O sangue carmesim de Jesus cobre a sua vida nessa noite. glória, Basta você crer e declarar com sua própria voz: eu creio.
Aleluia! Pai, em nome de Jesus. Ele ainda tem a solução. Jesus, Jesus. Tem a solução. Jesus, Jesus. Ainda tem a solução. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, Deus maravilhoso. aleluia.